너는 내 삶에 다시 뜬 햇빛 어린 시절 내 꿈들의 재림 모르겠어 이 감정이 뭔지 혹시 여기도 꿈속인 건지 꿈은 사막의 푸른 신기루 내 안 깊은 곳에 아프리오리 숨이 막힐 듯이 행복해져 주변이 점점 더 투명해져 저기 멀리서 바다가 들려 꿈을 건너서 숲을 넘어라 de conexões virtuais e grupos de WhatsApp, uma história de amor surgiu de forma mágica, como se o destino estivesse traçando um caminho inimaginável para Juliana e o Leonardo. Foi neste momento que o amor, que estava latente entre os dois, começou a florar da linda amizade que compartilhavam. Demorou um pouco para Juliana compreender plenamente o que estava acontecendo em seu coração, mas aos poucos, todas as peças se encaixaram até que seus lábios se tocaram pela primeira vez. All I can do, say that these arms are made
18. We took a chance, God knows we tried. Meu amado Léo, em nosso primeiro encontro, me materializei em palavras e viajei até Uberlândia por uma mensagem de texto, só para responder ao seu olá. Sem saber, naquele 3 de dezembro, escrevemos a primeira linha da nossa história juntos. Desde então, por 7 anos, as palavras foram nosso maior elo, sendo as únicas capazes de encurtar diariamente a distância geográfica que nos separava. Hoje, elas se tornam novamente o nosso ponto de encontro, com o propósito de celebrar a nossa união. Brincamos que nossa história é tão clichê que poderia ter saído de um livro. Afinal, éramos dois amigos que, em determinado momento, perceberam que se amavam profundamente. No entanto, antes que nossos corações soubessem em qual capítulo essa narrativa iria chegar, o nosso amor foi forjado em um elo de amizade. Elo este que entrelaçou nossas semelhanças e diferenças em um sentimento de pertencimento. Foi sendo apenas sua amiga que me apaixonei por cada detalhe da sua singularidade, por aquilo que faz parte do seu céu e do seu chão. O seu céu, o qual enxergo como sendo sua alma, que é feita de um azul cor de infinito, que se entrelaça com as estrelas e produz cores vivas a cada pôr do sol, enquanto o seu chão, que entendo como a sua forma humana, é feita da silhueta cotidiana, de passos que caminham calmos pela areia da praia, em busca de novos horizontes, dentro de conchinhas minúsculas. O seu céu e o seu chão são feitos de uma calmaria revolta, que desde o primeiro instante cativou os meus olhos e cultivou dentro do meu peito um amor efervescente, que nos fez chegar até o dia de hoje. Ao seu lado, aprendi e pude experimentar diferentes formas de amar, percebendo que os capítulos da nossa história eram mais complexos do que aparentavam ser. Você me olhou como ninguém antes havia olhado. Você me escutou e me permitiu dar voz a sentimentos que se transformaram em poesia. Você transbordou o seu amor em mim e me fez aprender a perceber o copo mais cheio do que vazio. O seu amor me fez encontrar uma parte de mim mais forte, capaz de aprender a flertar com a preciosidade da vida. Dessa forma, em nossa caminhada de quase uma década, passei a sentir o cheiro daquele amor cuidadoso que prepara o café da manhã sempre que eu me esqueço de tomar. Do agradar daquele amor observador que tem guardado na memória todos os meus gostos e que sempre que passa no supermercado não esquece de trazer o meu doce favorito. Do colo daquele amor que me acolhe nos piores momentos, me estende a mão e seca as minhas lágrimas. Do saltar daquele amor que me eleva, que não permite criar dúvidas sobre mim mesma e sobre os meus sonhos. Do pulsar daquele amor que me faz agradecer por estar viva. O seu amor me enxergou, tocou, sentiu e se tornou a minha companhia diária. Logo, planejar o capítulo deste grande dia foi um processo conjunto,
em que nós dois nos debruçamos em cada detalhe. Dividimos as inseguranças, a ansiedade, as listas, as decisões, as alegrias e cada livro que escolhemos para a nossa estante. Em cada pedacinho do nosso casamento, encontro um fragmento da nossa história e percebo que lá no fundo sempre soube que eu iria me casar com você. Desde a nossa primeira conversa, que em tom de brincadeira te pedi em casamento. Ali, pressenti que nossa união era um encontro de almas. Afinal, a nossa história sempre foi guiada por um amor que transcende as palavras, mas que felizmente conseguimos encontrar em músicas, livros, cores e no céu. Portanto, o dia de hoje é um ato que simboliza todas as tempestades individuais e conjuntas que precisamos passar para estarmos aqui. É uma celebração de quem fomos, de quem nos tornamos e de quem seremos. É a consagração da resistência, resiliência e respeito com que escrevemos a nossa história, mas acima de tudo é a realização do acaso que nos guiou até este momento, em que te olho nos olhos e em frente de tantos te aceito como meu companheiro de vida. Assim, diante do céu que sempre nos uniu, reafirmo a você os compromissos que proferimos por livre e espontânea vontade, desde que rabiscamos no universo os nossos sentimentos. Enfatizo que o meu coração e a minha mente seguirão lutando diariamente para reescrever qualquer amargura que possa cruzar nossos caminhos. Renovo o meu empenho para continuar traçando um futuro pleno, em que cada linha seja uma forma de concretizar os nossos sonhos. Valido que continuarei sendo sua companhia em todas as tardes de domingo que você quiser caminhar no parque, em todos os shows que você quiser assistir, em todas as refeições que você for preparar e em cada novo enredo cotidiano que você quiser escrever. E prometo que a cada dia buscarei encontrar a melhor parte de mim, para que juntos possamos ser coautores de cada parágrafo das nossas vidas. Por fim, desejo que continuemos sendo a nossa escolha diária e que a cada dia as palavras do nosso amor possam compor novas páginas do nosso livro, pois mal posso esperar para continuar a viver e escrever nossa história juntos. No dia 3 de dezembro de 92, foi enviado o primeiro SMS da história do mundo. Um texto entre amigos dizendo Feliz Natal. Um gesto simples, sem grandes expectativas, mas que mudou tudo no mundo. 22 anos depois, em 3 de dezembro de 2014, eu também mandei uma mensagem. Um oi, sem saber porquê. Sem esperar nada de volta. Como quem deixa o vento levar uma flor pequena que você nem se lembra que pegou. As borboletas bateram suas asas e aquela mensagem pequena pousou em você. Voltou e aterrissou em mim, como um meteoro cai no mundo. Chacoalha tudo. Fez um Big Bang. E depois disso, você era a constância no universo de leis desconhecidas da minha vida. Antes de tudo, e durante tudo, fomos amigos. Amizade é uma palavra simples, mas que no nosso caso cumpre o papel de descrever o sentimento puro de achar uma alma que sintoniza com a sua. A gente conversava com a intimidade de quem se conhece há 10 anos, mas ao mesmo tempo, cada detalhe novo que eu conhecia virava uma estrela em uma constelação que desde o primeiro momento já formava um céu exuberante. E, quando dei por mim, essa noite estrelada era um reflexo de uma pessoa gentil, fervorosa, dedicada, inteligente, sensível, prestativa, perseverante, talentosa. E eu, sinceramente, poderia falar mais centenas de qualidades suas. Mas o que mais me encantou foi a forma como você vivia suas paixões. Você falava das artes que te compunham como se fosse um astronauta descrevendo a primeira vez que viu a Terra do espaço. Eu te ouvia falar dos livros, músicas, poemas, pontes e das pinturas. E eu me pegava querendo ser arte para você também. Queria meu nome nos seus lábios sorridentes, meu reflexo nos seus olhos cheios de constelação. Nosso namoro veio devagar, sorrateiro. Se construiu nos hábitos do dia a dia, no amor que já existia. Nas mensagens de bom dia, nas palavras escritas nas paredes. Nosso amor tomou forma aos poucos, como uma pedra na curva de um rio que a cada dia muda um pouquinho. Porém, não podemos dizer que toda a correnteza foi leve. Não foi fácil resistir à distância cruel, à saudade esmagadora, à incompatibilidade dos nossos ares. Seus dias nublados contrastando com os meus dias de sol. Mas a gente se encontrava. A gente dividia o céu, dividia o futuro, dividia 5 minutos de respiro depois de um dia turbulento. Até começarmos a dividir a vida, todo dia.
Mudar para Curitiba para morar com você foi uma das outras várias mudanças que passei ao seu lado. Nesses últimos 2 anos dividindo meus dias com você, te amei como sempre, mas também de formas novas. Consolidei tudo o que eu sabia de você. Intensifiquei todos os meus sentimentos e admiração por ti. Descobri o que é ser um companheiro e o que é ter uma companheira. Eu por você e você por mim. E o Rio, mais uma vez, de pouquinho a pouquinho, nos trouxe aqui. Há um capítulo novo que me dá a oportunidade de afirmar tudo o que sinto. Eu achei que você era astronauta no espaço, olhando admirada à vista. Mas, na verdade, a vista é você. Você tem um universo aí dentro, infinito e lindo. E eu sou quem contemplo cada pedaço seu. E eu tenho tanta sorte de não precisar de telescópio, de viver pertinho. De te ver cantar, dançar, amar, sorrir e chorar, cuidar, se dedicar e se esforçar. Te ver agarrar a efervescência da vida com as mãos, fazer onda no mar. Eu sou completamente tomado pelo meu amor por você. E sou devoto ao seu bem-estar da forma mais simples possível. Acredito com toda a minha fé que você só merece expansão infinita de felicidade. Então, é com muita satisfação que eu te prometo viver contigo. Prometo me dedicar à nossa vida, ter orgulho de cada ano que passamos juntos. Você sabe, dizer não às luzes de neon. Prometo viver com paixão, com expressão, expansão e sentimentos. Prometo que, às vezes, vou comprar blusas amarelas, porque o sol anda ao meu lado. Prometo que faremos festas, que celebraremos a vida. Prometo shows, mesmo que em São Paulo. Prometo me esforçar para que nossa juventude perdure, que a essência continue e que as paredes permaneçam azuis. Continuarei com meu compromisso de te respeitar, honrar e apoiar incondicionalmente. Me esforçarei para me tornar melhor, para concluir nossos planos e realizar os nossos sonhos. Te amarei com uma dedicação fervorosa de ser para você tudo que você é para mim. Não sei calcular quantas possibilidades cabem depois de um oi. Quantas narrativas únicas poderiam ter sido escritas depois de um SMS enviado ao acaso. Mas eu sei que eu e você, no meio de um mar de improbabilidades, escrevemos cada pedacinho como deveria ser para que chegássemos aqui. Hoje, começamos um novo capítulo, com mais certeza dessa vez. Pois eu sei o que vem depois desse sim. É nós. You come.